Estádio lotado. Emoção no fim. Gol polêmico. Técnico comemorando dentro do gramado. Cerro Porteño e Defensor fizeram um jogo com dramas de Libertadores. E o time paraguaio venceu a equipe uruguaia por 2-1, na noite desta terça-feira, pela segunda rodada do Grupo 1, o mesmo do Grêmio. Uma vitória polêmica, o gol salvador do Cyclone saiu aos 50 minutos da segunda etapa e foi marcado por Churin, que estava impedido no lance. O estádio Nueva Ola Azulgrana, inaugurado em agosto do ano passado, estava lotado. A torcida fez grande festa para os donos da casa, e o Cerro não demorou a retribuir. Aos 9 minutos do primeiro tempo, Santiago Arzamendia recebeu pela esquerda após cobrança de escanteio curta e cruzou na medida para Churin, que cabeceou para o gol, 1-0. Churin marcou os dois gols do Cerro Porteño. Foto, Jorge Adorno, Reuters. No entanto, no início da segunda etapa, o Defensor conseguiu o empate. Matias Sebastian recebeu pela direita na área e acionou Benavides pelo meio, e ele empurrou para as redes, 1-1. Os paraguaios pressionaram até o fim, e o time viola tentou segurá-los de qualquer forma, ganhou tempo. No final, os 5 minutos de acréscimos foram castigados da pior forma. Aos 50 minutos, a parceria entre Arzamendia e Churin apareceu novamente. O lateral cruzou da esquerda, e o atacante argentino, tinha impedimento claro, esticou a perna pela direita e mandou para o gol. O Nueva Ola explodiu, e o técnico Luiz Zubeldía invadiu o gramado e correu até a área rival vibrando com o gol. Os uruguaios reclamaram bastante com o árbitro equatoriano Rod Zambrano, mas a vitória azul-grená foi confirmada. O Cerro Porteño se mantém na liderança do Grupo 1, com 6 pontos em 2 jogos, e não poderá ser alcançado no final da rodada. O Defensor fica com 1 ponto. Na próxima rodada, o Cyclone recebe o Grêmio em Assunção, no dia 17 de abril, e o time uruguaio pega o Monagas no Luiz Franzini, em Montevideo, também no dia 17. Crédito da foto no topo, Jorge Adorno, Reuters. Torcida lotou o Nueva Ola, em Assunção. Foto, Jorge Adorno, Reuters.